aí, rapaziada. Chegamos, vamos pôr a bombeta agora. E aí, molecada, bagunça monstro aqui. Ai, vou tirar esse óculos, mano. Não vai dar pra tirar foto de óculos. Ó, tomou um tempo. A última, acabou? Hã? Vou fazer uns corre ainda antes. Eu não consigo falar com você, mano. Acabou a internet em casa. Né? Porra. É, falou assim, vou pra internet com você, hein? Espera chamar. Uhum. Tá muito sendo turbão de novo, velho. Tá muito sendo bem melhor já. É, então, eu baixei a traseira, mano. As rodas que entrou fora do carro, puxando aqui bem melhor. Eu baixei a traseira, tá ligado? Eu só cortei as bolas só, mano. Ó, ó como pega o pneu, ó. Tem pneu, mano. É gringa, né, mano? É japonesa, pá, de japonês. E o para-choque? Cadê o para-choque? Eu peguei do cara lá que eu não vi. Do Mauro? É, só que eu tenho que lavar ele, mano, e tenho que depois arrumar as travinhas. Eu vou encaixar ele semana que vem. Vou lá no base lá, fazer todo o trampo dele. Bota tanto tempo. Veio por fora, veio dentro, veio. Pode jogar para dentro. Você não encontrou ele mesmo? Não, você trouxe na pista? Ah, eu vim e peguei ali. Como que é, mano? A gente saiu ali do pedágio. Direção Maringá e... É assim, eu que peguei ele, mas eu peguei uns 4 rolantes. Você veio por dentro do rolante? É, aqui, não, dentro do rolante ele não, mas eu vou pegar uma cidade aqui, puxa um espelho. Eu tava dando uma rua ruim, velho. Cheio de retalho, mas é muito ruim. Não, ali foi rolante, eu não fui. Uma vez o básico dele por dentro, ali não. Pau, tá voltando do gol time. Eu quero esperar, acho que não tem isso não, tá gente? Tá tirando. Paulinho aí na filmagem. Demorou. Fechou, é nóis. Valeu.